Axé, pessoal, um forte trabalho a todos vocês, tá? Parte 3, né? Do assentamento aí de Dona Farrapo. Pra quem não conhece, pra quem não sabe fazer assentamento de Pombugira, tá? Esse é o melhor vídeo que você pode estar vendo aí nesse momento. É um vídeo que muitos aí não mostram, tá? Conforme eu vou fazer essa mudança, essa reafirmada, né, que ela pediu, então resolvi fazer algo assim. Não irei mostrar o ponto completamente, que esse aqui é o ponto, né? Aqui, ó, vocês podem estar vendo, de atuação, tá? Esse aqui é o ponto da minha pombugira, tá? Não estou mostrando completamente, que não por nem todos os fundamentos é para ser dado, né? Senão muita pessoa está copiando aí pela internet, tá? Então, o que eu quero dizer? Tem que ser colocado o quê? O ponto riscado da sua pombugira. Ah, mas se não souber o ponto riscado da minha pombugira e eu quero fazer o assentamento dela, aí você pode fazer o quê? Não. Pode ser colocado o quê? Um vulto. O que é um vulto? Um boneco, uma boneca, algo, né, feito de material, né, onde vai ficar igual um receptor daquela entidade, né, simbolizando aquela entidade. Porque provavelmente esse médium ou aquela médium, né, ou até mesmo o cliente, ele não tem ainda o domínio, né? E o estilo não deu o ponto riscado a ele, tá? Mas, você sabendo esse ponto riscado, tá? Ele tem que ser colocado assim, ó, dentro do assentamento, tá vendo? Dessa forma. Aí, pessoal, daqui a pouquinho eu mostro mais, tá? Vou dar um pause aí, mas eu vou colocar assim, ó, mais ou menos vai ficar assim. E vou te mostrar depois o restante aqui, tá? Pausei. Então, pessoal, como eu falei, né, foi feita aqui, ó, a massa, né, onde eu vou colocar essa massa no fundo, ó, em cima do ponto riscado, entendam bem, ó, em cima do ponto, tá? Essa aqui é a superfície, né, do assentamento, né? Aqui é com a mão mesmo, ó, você vai só, ó, afofando, tá vendo? Isso aqui praticamente é a base, né, do assentamento. Tá? Aqui, ó. A base do assentamento, ó. Onde vai ser centralizado o quê? A ferramenta. Tá vendo? Ó. Firmei, ó. A ferramenta, ó. Já foi adequada aqui, tá vendo? Aí o que eu faço aqui depois, né? Lava a mão rápido. Então, pessoal, agora é o período, né, aonde vai ser colocado que as duas favas principais, né? No meu caso são essas duas favas aqui, né, que são as favas principais desse assentamento, né, que são, no caso, a ligação dessa entidade, né, com essas divindades, né, que são colocadas nessa fava aqui, tá bom? Aí vai ser colocada bem atrás. Bem atrás, ó. Bem aqui atrás, ó. Bem aqui atrás. E vamos ficar aqui, né? Creio eu que dessa vez até a gente não querer mais, né? E ó, as outras favas também, que são a composição, né? Aqui são fava de pombugira, né? Aquela vermelhinha, ó. Fava de pombugira, né? Que vão ser colocadas bem nesse fundo, né? O olho de boi, não, o olho de cabra, né? Que é colocado, né? A fava de pombugira tem que ser bem baixo aqui, ó. Mostrando realmente que é fêmea, né? Favas divina, tá? Então é assim, pessoal, que vai ser. Depois eu vou mostrar a vocês aí como é que vai ficar ela, né, ao final, né, de tudo. Compartilhe, um forte lavar e axé. Ixo, trabalhar, oi, ixo, minha senhora, bom dia. E aí, minha senhora, faça força. Então, pessoal, botando perfume Pombogira, né, no assentamento, vocês podem ver. Parte 4, tá? Nessa parte aqui, ó,
todos os elementos, né, já estão aí dentro, né, todo o fundamento já está aí dentro, tá? Agora a próxima parte é só quando acabar essa vela. Quando acabar a vela, aí sim, a gente pode, eu posso colocar mais um fundamento, que são as folhas, né? A gente vai revestir isso tudo que vocês estão vendo aqui, né, com folha, tá? Então, força para todos vocês e muito axé, tá? Um caminho, tá? Continue vendo esse vídeo, que tem a parte 5 também, tá? Essa aqui é a parte 4. Um forte abraço a todos vocês e muito axé.